Alô? Olá, tudo bem? Aqui é da estação de tratamento de esgoto. Tratamento de esgoto? Isso. Para onde vai tudo que você manda do vaso, da pia, dos ralos? Entendi. Posso ajudar em alguma coisa? Não, não. É só avisando que estamos devolvendo parte do que mandaram aqui. Muito cabelo, óleo, camisinha, remédio, fralda. A gente não trabalha com isso aqui, não. É só esgoto mesmo. Uai, mas isso não faz parte do esgoto, não? Faz não, meu caro. Esgoto é só cocô, xixi, água de pia e banheiro e o papel higiênico se ele se despedaçar legal na água. Senão você me arruma um tanto de problema na operação aqui, amigo. Isso quando não entope a rede que coleta seu esgoto. Entendi. É, eu reparei que vocês já voltaram com algumas coisinhas aqui. Isso. Só um conselho que eu te dou. Não fica pegando nessas coisas aí não, porque estão todas contaminadas. Não chegamos a tratar ainda não. Você acha que eu vou ficar colocando a mão em qualquer coisa? Garoto esperto. Aqui, eu vou nessa. Era só para passar informação mesmo. Ah, e vê se não demora a sair daí, que a gente verificou a ligação clandestina que você fez de água de chuva na rede de esgoto. E essa água toda já já volta para aí também. Alô? Se inscrever no canal? Mas como eu? Só apertar o botãozinho vermelho de se inscrever embaixo do vídeo. Moleza, curtir e compartilhar pra geral. Só isso? Não, não esqueci que é esgoto, não, relaxa. Mas me diga aqui, você trabalha com isso mesmo? Todo dia? Respirar é tranquilo, né? Cheirinho bom deve ser. Falou o cara que enfiou a cabeça na privada, né? Falou o cara que enfiou a cabeça na privada. Falou o cara que enfiou a cabeça na privada.